Olá, seja muito bem-vindo às lives de hoje. Hoje é terça-feira, dia 2, e tem live para você curtir aqui no YouTube. Se faltou alguma live, comenta aí, deixa aí nos comentários. Sem mais enrolação, confira agora as lives de hoje, terça-feira. E às 20h30 teremos a live Terça do Modão com Beluco. Beluco canta, Bruno e Marrone e muito mais aqui no YouTube às 20h30. E aí, vai perder essa super live? Confira a próxima. Também teremos às 20h Sandro DJ aqui também no YouTube. Sandro DJ às 20h aqui no YouTube. E aí, acha que faltou alguma live? Se faltou alguma live, comenta aí, deixa aí nos comentários. Comenta aí qual o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Se você é novo aqui, se inscreva-se, deixe seu like, também ative o sininho para sempre que lançar um vídeo você não perder as notificações. E também comenta aí qual é a melhor live de hoje. Me segue lá no Instagram, Divulgações Oficial. Sejam muito bem-vindos e até o próximo vídeo.